A minha experiência dentro do núcleo de empreendedorismo é que eu já faço parte com o Sebrae Experience, que a gente vem fomentando empreendedorismo dentro da universidade, e agora a gente foi capacitado para prestar o serviço, que no caso é o curso de Design Think para os educadores. O Design Think tem cria a oportunidade dos professores do ensino superior a melhorar a qualidade do ensino para que o aluno do ensino superior também venha agregar mais conhecimento a ele. A princípio, o Design Think para educadores foi voltado para o ensino, público, só que de ensino fundamental e médio. E agora ele está sendo aplicado no ensino superior para ver a qualidade, a mensuração que a gente pode melhorar a qualidade do ensino da Universidade Federal de Sergipe. Eu tomei conhecimento dessa temática por um evento do Departamento de Ciências da Informação e fiquei bem interessada, né? As metodologias ativas me interessam já faz algum tempo, né? Venho estudando sobre isso e como trazer essas metodologias novas, né? Vamos dizer assim, novas, para a sala de aula, para o aluno do século XXI, né? Para a gente não trazer a educação do século XVIII para o século XXI. Então, por que não trazer essas metodologias novas, inovar, trazer dinamismo, trazer outras questões para a sala que antes a gente não pensava? A proposta é fazer com que os professores participantes do curso eles consigam encontrar soluções inovadoras para o ensino-aprendizagem, ou seja, nós, com esse curso, eles vão poder ter alguns desafios voltados ao projeto pedagógico, à estrutura física, a todo o processo educacional. Então, nós iremos discutir isso de forma inovadora e dinâmica. O Núcleo de Empreendedorismo desenvolveu a jornada de formação empreendedora do aluno e também a jornada de formação empreendedora do professor. Esse é o primeiro curso que nós estamos ofertando para o desenvolvimento do professor, né? Na verdade, o que nós precisamos é um alinhamento entre professor e aluno no sentido de melhorar o ensino-aprendizagem, a forma como os conteúdos estão sendo apresentados. Então, o Núcleo, com essa iniciativa, tem o objetivo de fazer com que os professores repensem, né, o que está sendo colocado e a forma como está sendo colocado em sala de aula e traga soluções que engajem os alunos, estimulem os alunos e estimulem também a eles mesmos, né, a partir de soluções mais inovadoras e mais adequadas para o cenário atual.